mês tem sorteio de um álbum de K-pop para todos os nossos subs lá na roxinha. Então não perde tempo, se inscreve lá no nosso canal, seja sub, assine o nosso Apoia-se, tanto os subs, tanto o Apoia-se concorre. Kiss of Life, um grupo que chamou muita atenção, não é nem pelo seu último álbum, por um single, que como elas mesmas disseram, elas não esperavam que isso faria tanto sucesso, né? A expectativa para esse mini de 7 músicas, em que a gente já ouviu uma delas, né? Que eu acho que é Ren, é alta. Vamos lá. Poxa. Digo, obrigado pelo sub, hein? Tamo junto, mano. Seja bem-vindo. Obrigado pelo apoio. Esse violão, né? Diferente. Inesperado. Tava no teaser, né? No programa do Mudim, né, ele falou sobre como o Kiss of Life, a Nath, soa como uma artista que canta músicas internacionais, e esse refrão é que nem Me Does Touch. Me causa exatamente esse sentimento de que a gente tá vendo uma música tipo K-pop, tá ligado? Não é necessariamente K-pop. É causa a mesma nostalgia de músicas assim 2010 que Me Does Touch me trouxe. E que eu realmente pensei no início do ano que esse ano seria várias músicas assim, não foi, tipo, só o Kiss of Life trouxe isso. Só o Limelight e o Kiss of Life. Que louco que esse trem tava nos teasers da Hanu, né? Aquela safada ali. Cara, eu acho que essa música não vai me pegar tanto, tal qual Me Does Touch, que não me pegou nem um pouco. Diferente de Stick, que eu, porra, fiquei maluco. Eu, a Coreia, todo mundo, né? Mas eu acho que eu tô pelas B-sides nessa era aqui, de novo. De novo, mano. Não é um tipo de música que me vicia, tá ligado? Mas eu vou ouvir de novo com vocês. Será que eu acho? É, de uma parada explodindo assim no show? E o idol sumindo? Já viram essa porra? Porra, eu não vou achar. Alguém tem um vídeo? Vocês estão ligados no que eu tô falando, cara? Vocês estão ligados, não é possível. Será que eu achei?
Eu não achei não, velho. Porra, que merda. Tem vários vídeos assim de idol explodindo. É muito satisfatório, cara. Não faço ideia. Cadê? Pô, tem uns que é até melhor. Tipo, explode uma porra, mano. Pô, vídeos antigos, mano. Tem receita aí da Karina explodindo. Pô, temos muito. Pô, eu sinto que não tá passando a graça os vídeos aqui. Mas é esse feeling, ó. Tem até compilado. Pô, tem um da Karina que é muito bom, moleque. É muito bom. E o barulho é muito estourado, assim. É muito, muito satisfatório de ver, velho. Não, a Karina explodindo, né? Mas eu só trouxe aqui por causa desse finalzinho aqui, ó. Dessa graça. Que foi, vai. Esse aqui foi fofo, né? Os que tem, mano, é um. Tipo assim, ó. Nossa, velho. Me perdi, desculpa. E esse lobo aí, hein? Olha. É lá. Outfit da Nath, moleque. A Nath com um adereço de cabeça que só imperatrizes usam. Ruim demais. Isso tá bonito como sempre. Quem viu que usa flash? Sempre entrega um bom. Do Love Life é que é muito vocal, muito. Só que elas têm a performance. Right there, let me show you how we move. I did the moves there. I can bring your color dreaming. Now you fit you in a minute. Shoot the room for the vibe. You feel like that. O cabelo dela não tá assim. Até que a Nath nunca mais pediu cabelo. Curioso pra coreografia. É muito pouco, né? A Belly tá de cabelinho curto, né? Eu não tinha percebido, não. Extremamente coeso, mano. Com a tipografia delas. Extremamente, cara. A gente sabe o que esperar do Kill of Life. E, cara, pra um grupo Rookie, né? No caso, não Rookie, porque elas foram Rookie ano passado. Mas pra um grupo novo. É um nível muito alto, mano. Elas entregam muita coisa, cara.